Grande jogo. A melhor defesa do campeonato joga em casa, recebe o melhor ataque. Quero ver. E você não pode perder esse jogo simplesmente espetacular que vem aí. Vamos nessa, já estamos aqui na cabine de transmissão, o clima tá legal, perfeito para um grande jogo de futebol. Meu nome é Gustavo Villani, tô aqui com o Caio Ribeiro para comentar o jogo. É jogo de campeonato, hoje temos mais uma batalha pelos 3 pontos. Caio Ribeiro, a palavra é sua. Vamos torcer para ser um bom jogo, para que os times tenham uma boa postura em campo e se superem, criem chances de gol. Assim vão garantir um bom espetáculo para todos que vieram aqui hoje. Na tela, quem tem a missão de fazer esse estádio explodir. Esse é o 4-5-1, é o esquema tático dele, Caio, me conta. Eu gosto, Villani. Sem a bola o time fecha bem, tem 9 na marcação. Com a bola dá pra chegar com 6 na frente, mas sem ficar exposto demais ao contra-ataque. Jogo fora, parada dura. Quero ver a rapaziada na tela. O esquema tático é o 4-3-3, com um atacante centralizado e 2 pontas abertos, Caio? É isso, vão explorar mais as laterais e tentar transição em velocidade para o ataque. Esses pontas precisam dar o primeiro combate e abrir espaço lá na frente. Apita o árbitro, ele toca na bola, começa o jogo a partir de agora, vamos nessa. E que eles entrem ligados, a fim de jogo. Sobra campo para jogar no ataque. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Raven. Conduz na moral para o ataque. Olha só, cruzamento, segunda trave. Olha só a batida. Batida bloqueada. Pega esse pito, árbitro dá falta, mas fica só no papo. Ele escapou do cartão dessa vez, mas é bom tomar cuidado. Olha, Villani, fica até difícil comentar esse pênalti. Eu acho que eu nunca vi nada parecido. Não deu para entender por que o goleiro não defendeu essa bola. Ela foi no meio, em cima dele. Muita comemoração ali no banco, Villani. Agora com a vantagem, fica mais tranquilo o jogo. Aí dá para levantar. Envia a bola para correr.
Sobra campo, vem o contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. Raven. Ela vinha de longe. Boa defesa do goleiro. Raven. Um, dois, devolve. Bateu, vai fazer. Faz, a ponte pega. Escanteio batido. Bate na marcação. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Boa enfiada de bola. Faltou capricho, o ataque morreu. Cortou, pressão no ataque. Desarme na bola, preciso. Dá um espaço e ele vai conduzindo. Na bola, limpo, desarma. Dá pra sair o contra-ataque. O Grêmio toca a bola, trabalha de pé em pé. Esse é o tricolor buscando o espaço. Arremesso lateral confirmado. Cabe o levantamento. Fica na defesa o cruzamento. Eles recomeçam o jogo por ali. Protege bem a bola. A defesa está desarrumada. Ele passa. É agora. Defendeu. Olha a sobra. Todo mundo lá atrás, só esperando a hora certa do contra-ataque. Atenção, olha o gol. Perdeu! Era a chance de ampliar, Caio. Oportunidade clara de gol, Vilani. A vitória é magra, pode fazer falta depois. Olha o técnico ali, tá com cara de quem não tá gostando. Esse segundo gol de vantagem agora podia garantir a vitória para eles. O passe para na marcação. Tá no ataque, os companheiros pedem a bola. Boa bola para correr. Raven. O Grêmio toca a bola, trabalha de pé em pé. É falta, e daí é falta perigosa. Dessa posição, a cobrança direta é a melhor opção. Pegou bem demais na bola. Pode botar o gol inteiro na conta dele.
Pode sim, porque a cobrança foi perfeita. Fora do alcance do goleiro. Poucos cobradores de falta conseguem dar esse efeito na bola. Ela cai tão rápido depois que passa da barreira que o goleiro fica vendido no lance. Dali pode bater na área. Bola de pé em pé, com paciência, trocando passes. Eles ficam com a bola. Mais um passe, está acertando todas hoje. Distribui, distribui bem, mais um passe certo. Pro gol! Bola bloqueada. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Interceptado, era bom o lance. Levantou, boa visão do jogo. Providencial, arrepia para longe. Avenida aberta para ele pelo lado. Prefere abrir a jogada. Dá o bote, tira a bola. Raven. Sem perigo algum, a bomba vai longe do gol, Caio. A intenção era boa, Villani, mas ele pecou na finalização. Posse de bola recuperada. Defendeu, atenção, tá em jogo. Bola pela lateral. Chegada providencial na área. Raven. Tocou mal na bola. Saiu. Um presente. Arremesso. Eles vêm para o ataque descendo a ladeira. Pode vir o cruzamento. Dividiu, saiu. É arremesso. Um, dois, recebe, devolve. Bola de pé em pé para tentar envolver o adversário. Abre a jogada. Pode vir bola cruzada. Avança bem, ganha campo. Mantém a posse, segue buscando o espaço. Bola alçada no miolo, quero ver. Manda o cruzamento para longe.
corte, a jogada era boa. Raven. Dá o bote numa boa e toma. Ferreira. O quarto árbitro ergue a placa. Mais 2 minutos de bola rolando. Dá a posse de bola de graça. Mandou na boca do gol. Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Apita o árbitro, final do primeiro tempo, já com vaias. A galera não se esquece do pênalti marcado pelo juizão. Foi um lance capital, tá decidindo o jogo. Mas não tem nada perdido ainda, Vilani. O pênalti dificulta as coisas, mas tem muito jogo pela frente. Não adianta querer jogar o resultado só na arbitragem. Apita o árbitro, ele toca na bola, começa o jogo a partir de agora, vamos nessa. Gol! Frio, ele joga em tranquilidade pro goleiro. 1-2, devolve. Bateu, vai fazer! Chance de ampliar, Caio. Oportunidade clara de gol, Vilani. Gol! Pegou bem demais da bola. Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Tentam achar uma brecha, vão tocando a bola. Raven. Bola batida pro gol. Pega na zaga. Gol! De voleio sensacional. Chicotada na cara dela. No replay, a falha do goleiro fica ainda mais clara, Vilani. Era uma bola defensável e ele ainda deu rebote pra dentro da área. Imagina a felicidade da torcida vendo esse lance. Caioba, a partida até aqui queimou a língua de muitos comentaristas. Que passeio! Antes da bola rolar, a maioria esperava um jogo equilibrado. Os dois times têm elencos do mesmo nível. A expectativa era de um jogo mais disputado. Transferência confirmada. O zagueirão francês Laporte foi para a Inter. Que presentaço para a torcida, Vilani. Distribui na beira do campo, é pela lateral. Tem apoio chegando por ali. Quero ver! Gol! O time não...
não se entrega, desconta o placar. Olha o replay, que grande enfiada de bola na medida. E aí ele acertou um chute muito forte de meia distância. Um golaço. Vem chegando bem no ataque. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Desvia a zaga, fecha o cruzamento. Mais uma vez o gol aqui, ó, na repetição. Bateu colocado de dentro da área e mandou no canto direito. Qualidade na finalização para o gol. Lá vem o escanteio na área. Cruzamento perigoso, afasta dali a defesa. Novo escanteio. Quarto árbitro está levantando a placa. Teremos alteração. Escanteio batido. Afasta a defesa. O cruzamento era perigoso. Chegada providencial numa boa. Dá pra ouvir que a torcida não gostou da decisão da arbitragem. Vilani, tão revoltados. Raven, dá pra cruzar. Afasta o cruzamento, o lance era perigoso. Boa recuperação, a posse de bola é deles. Olha a chance do contra-ataque. Segue no contra-ataque. A arrancada seria boa, mas foi no tempo errado. O Romário era ótimo nesse lance, ele atrasava a passada. Impedimento bem marcado. Tem alteração. Segundo tempo, atrás do placar, não tem outro jeito. Coloca o time para frente para buscar a reação. Ferreira. Olha só a bola na confusão. Raven. Segue com a bola no ataque. Chega e tira. Numa boa. Dá para encaixar o contra-ataque. Quero ver. O árbitro confirma. Tiro de meta. Raven.
Defesa congestionada, o remédio é tocar a bola de pé em pé. Dá a posse de bola de graça. Tem espaço de sobra pelo lado. Pode mandar na área, dali. Toca, trabalha a bola, tenta achar a brecha para diminuir. Gol! Pro jogo! Falta um para empatar, isso aqui vai virar um pandemônio! Essa troca de passes foi demais. Desarrumou toda a marcação. E aí ele soltou uma bomba de lá mesmo. Linda finalização de meia distância. E o técnico mostra toda a sua irritação com o time. Ainda estão com um na frente, mas vão ter que tomar cuidado para não sofrer outro. Temos substituição, não falta muito, o placar tá bom, vai tentar garantir a vitória, professor. Bola retomada por ali. Tenta proteger, disputa firme. Dá a bola de graça. Vem com a bola, se quiser passa. Alivia a defesa, afasta dali. Retomam a posse. Pressionou bem e cortou. Vai bem a defesa, toma numa boa. Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada. Faz bem o corte. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Ferreira. Recomposição rápida, o contra-ataque é anulado. E o time vai descendo. Roubada limpa, na moral. O Grêmio toca a bola, trabalha de pé em pé. Esse é o tricolor buscando o espaço. Tocando a bola de pé em pé, time bem entrosado dá nisso. Olha só, pra fazer! Perde uma chance clara. Era pra ampliar o placar, Caio. Com dois gols de vantagem no placar, dava pra ficar bem mais tranquilo no jogo. É o tipo de lance que você pode decidir a partida. E esse gol vai fazer falta mais tarde. Subiu a placa. Vai entrar sangue novo no time. Olha só que legal, a torcida segue apoiando, mesmo com o time atrás do placar, Caio. E a hora é essa, Vilani. Ainda dá tempo de fazer. Chegou pro gol! Seguro, convicto no jogo. Ele foi pra bola, dessa vez não deu, Caio. Ele tá bem no jogo, mas dessa vez não deu. Deu a bola de presente. Cara a cara para matar o jogo.
Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. Tic-tac, pouco tempo. Na tentativa do empate, eles descem pro ataque. Dá para cruzar dali. Que defesa! Ele evita o empate no finalzinho, Caio. E vai garantindo a vitória. Ia ser difícil recuperar se essa bola entrasse. Substituição. Vamos ver quem sai e quem entra. Escanteio cobrado na área. Por cima, atenção, vem perigo. Corte preciso para matar o ataque. Ele protege, vai levando. Sobra campo, vem o contra-ataque. Tocam a bola com paciência, calma, precisão, parece até videogame. Gol! Do fundo da alma, do fundo do peito, no final para empatar. Vamos dar uma olhada no replay? Vem um bom cruzamento para a área, no capricho. E ele não quis inventar, não. Bateu no canto mais próximo e guardou. O quarto árbitro mostra 5 minutos, era tudo que a galera queria. A plaquinha de acréscimo subiu, o pessoal se empolgou, Vilani. Viram que dá tempo sim de ganhar o jogo. A avenida aberta para ele pelo lado. Tá morto o ataque, já tem bola recuperada. Atenção, pode sair o contra-ataque. Último ataque, último respiro, eles descem para tentar a vitória. Pressionam a defesa, já recuperam a bola. A EA Sports mostra de novo o gol de empate no final do jogo. Ele pegou como ela veio na área. Bateu colocada na direita e fez um golaço. De jogo, tudo igual no placar. Ninguém pode reclamar desse empate, Vilani. Foi um bom jogo, muito equilibrado. Excepcional, não tem outro adjetivo. Jogou demais. Individualmente, a gente tem que aprovar o desempenho dele, Vilani, pelos gols que marcou. Mas isso não foi o suficiente para buscar a vitória.
Apita o árbitro, ele toca na bola, começa o jogo a partir de agora. Vamos nessa. E que... tranquilidade pro goleiro. 1-2, devolve. Bateu, vai fazer. Perdeu. Era a chance de ampliar, Caio. Oportunidade clara de gol, Vilani. Gol! Pegou bem demais da bola. Bola batida pro gol. Pega na zaga. Gol! Se entrega, desconta o placar. Toca, trabalha a bola, tenta achar a brecha para diminuir. Gol! Olha só para fazer. Perde uma chance clara. Era para ampliar o placar, Caio. Com dois gols. Seguro, convicto no jogo. Ele foi para a bola. Dessa vez não deu, Caio. Ele tá bem no jogo, mas dessa vez não deu. Dá para cruzar dali. Que defesa! Ele evita um empate no finalzinho, Caio. E vai garantindo a vitória.